Olá, querido ouvinte. Seja muito bem-vindo ao Minuto Escola Sabatina. Hoje é 2 de novembro, sábado. Neste trimestre, nosso foco será o estudo de temas do Evangelho de João, uma obra-prima escrita com a orientação do Espírito Santo. Nosso verso para memorizar está em João, capítulo 12, versículo 32, onde lemos: "Mas eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim." O tema em destaque para o nosso estudo de hoje é Mais Testemunhos sobre Jesus. Agora, antes de começarmos o estudo de hoje, vamos nos entregar nas mãos de Deus em oração. Convido você a fechar os olhos e orar comigo. Querido Senhor Jesus, ao nos reunirmos para estudar Tua Palavra e refletir sobre os testemunhos que revelam Tua glória e majestade, nós Te agradecemos por cada sinal e milagre que realizaste, provando que és o Filho de Deus, o Messias tão esperado. Cada cura, cada palavra, cada ato de compaixão mostrou ao mundo a profundidade do Teu amor e a grandeza do Teu poder. Senhor, fortalece nossa fé, especialmente quando enfrentamos a dúvida e a oposição, como aqueles que Te seguiram em Cafarnaum e diante do milagre em Betesda, que possamos permanecer firmes, sustentados pelo Teu amor e pela certeza de que Tu és o Salvador que veio para nos resgatar. Abençoa cada participante deste estudo, que nosso coração esteja aberto à Tua verdade e que nosso testemunho inspire outros a crerem em Ti, assim como fizeram os que Te viram ressuscitar Lázaro e se renderam à fé. Em Teu precioso nome, oramos, confiantes na Tua presença entre nós. Amém. Hoje, nosso tema é centralizado em Jesus, quem Ele é, os sinais que realizou e como Ele revelou, de maneira tão poderosa, a verdadeira natureza do Messias prometido. Vamos refletir sobre o impacto profundo dos milagres e das palavras de Cristo, especialmente ao observarmos os testemunhos sobre Ele no Evangelho. O Evangelho nos revela que Jesus não apenas falava sobre sua identidade, mas também demonstrava quem Ele era através de ações. Em João 7:31, vemos que muitos perguntavam: "Quando o Cristo vier, será que vai fazer maiores sinais do que este homem tem feito?" Jesus não usou apenas palavras. Ele foi além, realizando milagres que confirmavam sua autoridade divina. Esses sinais eram muito mais do que manifestações de poder. Eles eram uma prova viva de que Jesus era o enviado de Deus, aquele que cumpriria as promessas do Messias. Um dos momentos marcantes dessa jornada de sinais e testemunhos aconteceu junto ao tanque de Betesda, onde Jesus curou um homem que estava doente há 38 anos. Esse milagre, ao invés de trazer louvor unânime, gerou ira entre alguns líderes religiosos que não compreendiam ou aceitavam o que Jesus fazia. Em João, capítulo 5, versículos 8 e 9, lemos que Jesus disse ao homem: "Levanta-te, toma o teu leito e anda." E naquele momento, o homem foi curado. Entretanto, os líderes focaram no fato de que essa cura foi feita no sábado, gerando uma divisão no coração das pessoas. Outro evento emblemático foi a multiplicação dos pães e peixes, em João, capítulo 6, versículos 11 e 12, onde Jesus alimentou uma grande multidão. Esse sinal evidenciou ainda mais o poder de Cristo, mas, após essa demonstração, muitos dos seus discípulos começaram a questioná-lo. Em Cafarnaum, Jesus explicou que Ele é o pão da vida e que quem nele crê nunca terá fome espiritual. O Evangelho nos revela que Jesus não apenas falava sobre sua identidade, mas também demonstrava quem Ele era através de ações. Em João 7:31, vemos que muitos perguntavam: "Quando o Cristo vier, será que vai fazer maiores sinais do que este homem tem feito?" Jesus não usou apenas palavras. Ele foi além, realizando milagres que confirmavam sua autoridade divina. Esses sinais eram muito mais do que manifestações de poder. Eles eram uma prova viva de que Jesus era o enviado de Deus, aquele que cumpriria as promessas do Messias. Um dos momentos marcantes dessa jornada de sinais e testemunhos aconteceu junto ao tanque de Betesda, onde Jesus curou um homem que estava doente há 38 anos. Esse milagre, ao invés de trazer louvor unânime, gerou ira entre alguns líderes religiosos que não compreendiam ou aceitavam o que Jesus fazia. Em João, capítulo 5, versículos 8 e 9, lemos que Jesus disse ao homem: "Levanta-te, toma o teu leito e anda." E naquele momento, o homem foi curado. Entretanto, os líderes focaram no fato de que essa cura foi feita no sábado, gerando uma divisão no coração das pessoas. Outro evento emblemático foi a multiplicação dos pães e peixes. Em João, capítulo 6, versículos 11 e 12, onde Jesus alimentou uma grande multidão. Esse sinal evidenciou ainda mais o poder de Cristo, mas, após essa demonstração, muitos dos seus discípulos começaram a questioná-lo. Em Cafarnaum, Jesus explicou que ele é o pão da vida e que quem nele crê nunca terá fome espiritual. Essas palavras, entretanto, levaram alguns discípulos a se afastarem, mostrando a divisão que o próprio ministério de Jesus provocava. E, finalmente, temos a ressurreição de Lázaro. Em João, capítulo 11, versículos 43 e 44, Jesus clamou em alta voz: "Lázaro, sai para fora." E Lázaro saiu do túmulo. Muitos que presenciaram esse milagre passaram a crer em Jesus, mas ao mesmo tempo, o milagre também despertou hostilidade entre aqueles que, movidos por medo e inveja, começaram a tramar sua morte. Jesus, então, não apenas atraiu fiéis, mas também desencadeou reações intensas que culminaram em sua crucificação. Cada um desses eventos não foi por acaso. Eles revelam diferentes facetas de quem Jesus é: o médico, o provedor, o pão da vida e aquele que tem poder sobre a própria morte. Juntos, esses sinais constroem uma imagem mais clara e completa do Messias, um Salvador que veio com uma missão de amor e sacrifício, mesmo que isso significasse ser rejeitado por muitos. Queridos ouvintes, os testemunhos sobre Jesus nos mostram um Messias que é verdadeiro e autêntico. Ele não apenas proclamou a verdade, mas viveu e encarnou essa verdade de maneira que ninguém poderia negar. A missão de Jesus foi trazer vida, esperança e redenção. E ele fez isso em cada milagre, em cada palavra e em cada passo até a cruz. Ao meditarmos sobre esses testemunhos, somos convidados a olhar para Jesus com fé renovada, a reconhecer em seus sinais o grande amor de Deus por nós. Que possamos, assim como aqueles que testemunharam esses milagres, ter a coragem de confessar quem Jesus é em nossa vida, independentemente das reações ou divisões que isso possa trazer, e que nossa fé se fortaleça a cada dia, ao contemplar a beleza e a profundidade do amor de Cristo, nosso Salvador e Redentor. Que Deus os abençoe ricamente e que permaneçamos firmes nessa caminhada com Jesus, o verdadeiro Messias. Hoje, temos um tema especial que nos leva diretamente ao coração do ministério de Jesus e aos momentos decisivos de sua jornada aqui na Terra. Vamos refletir sobre a repercussão de seus milagres, como esses eventos impactaram o povo e como Jesus, mesmo sendo perseguido, manteve firme sua missão de revelar o amor do Pai. Nosso texto de base está no livro O Desejado de Todas as Nações, páginas 359 e 360, de Ellen White, uma obra que nos ajuda a compreender a profundidade do ministério de Cristo e o significado de sua vida para o mundo. No relato trazido por Ellen White, vemos a grande expectativa que rodeava a figura de Jesus, especialmente durante a festa dos tabernáculos. Ela descreve, abre aspas, "a notícia dos milagres de Cristo se espalhara por todos os lugares por onde os judeus haviam se dispersado. E, embora por muitos meses Jesus houvesse estado ausente das festas, o interesse em sua pessoa não diminuíra. Muitos, de todas as partes do mundo, tinham ido à festa dos tabernáculos na esperança de vê-lo. No começo da festa, fizeram-se muitas perguntas a respeito dele. Os fariseus e líderes esperavam que ele fosse até lá, na expectativa de terem uma oportunidade para condená-lo, e perguntaram ansiosos: onde estará ele?" João, capítulo 7, versículo 11. Mas ninguém sabia. Ele era o assunto em que todos estavam pensando. Por medo dos sacerdotes e líderes, ninguém ousava reconhecê-lo como Messias. No entanto, por toda parte havia discussões pacíficas, ainda que intensas, sobre Jesus. Muitos o defendiam como um enviado de Deus, enquanto outros o acusavam de enganador do povo. Fecha aspas. Essa descrição nos leva a imaginar a tensão e o fervor que existiam ao redor de Jesus. Ele havia operado milagres, realizado curas e transformado vidas. E, por onde essas histórias passavam, a curiosidade e o desejo de conhecer o Mestre cresciam. As pessoas vinham de lugares distantes para as festas em Jerusalém, não só para cumprir rituais, mas com uma esperança especial de vê-lo pessoalmente. A cidade estava repleta de murmúrios e expectativas. Será que Jesus estará aqui? Zrênia, quem é ele de verdade? Os fariseus e os líderes religiosos, no entanto, viam em Jesus uma ameaça ao seu poder e influência. Eles estavam atentos, vigilantes, buscando um momento para capturá-lo, na esperança de descreditá-lo. Mas Jesus não era impulsionado por vaidade ou pelo desejo de agradar as massas. Ele esperava o tempo certo e seguia a orientação do Pai. Mesmo assim, enquanto a presença física de Jesus não era garantida, seu nome e seus feitos estavam em todas as conversas. O povo estava dividido. Alguns acreditavam sinceramente que ele era o Messias, o enviado de Deus. Outros, porém, eram influenciados pela liderança religiosa e o viam como um impostor. Essa divisão refletia o drama espiritual que Jesus enfrentava, pois ele sabia que sua missão traria à luz os corações dos homens, revelando aqueles que realmente buscavam a verdade e os que estavam cegos pela tradição. Queridos irmãos, este episódio nos mostra que Jesus sempre esteve no centro de uma batalha de interesses, mas ele jamais se deixou intimidar. A promessa de que ele seria a luz para iluminar o mundo estava sendo cumprida, ainda que isso significasse enfrentar oposição e desprezo. Jesus sabia que a missão para a qual o Pai o enviara era a mais importante, e ele jamais recuou ou se desviou desse propósito. Ao meditarmos sobre esse texto de O Desejado de Todas as Nações, vemos que mesmo nos dias de hoje, a pergunta ecoa: quem é Jesus para nós? Será que o vemos apenas como alguém distante? Ou reconhecemos nele o Messias, o Filho de Deus, o nosso Salvador? Que possamos permitir que o Espírito Santo trabalhe em nossos corações, para que, assim como muitos que foram à festa dos tabernáculos em busca de respostas, possamos também buscar Jesus com sinceridade e humildade, e que, encontrando-o, sejamos transformados pela sua presença e seu amor. Obrigado por nos acompanhar. Que Deus te abençoe. Nos vemos no próximo episódio do Minuto Escola Sabatina. Na próxima lição, vamos explorar o tema humildade. João Batista testemunha novamente. Se você foi abençoado por essa lição da Escola Sabatina, não esqueça de compartilhar com outras pessoas. Juntos, podemos fazer a diferença e cumprir a missão que Cristo nos confiou: anunciar ao mundo o seu amor incondicional e a promessa de sua breve volta. Até o nosso próximo encontro!